Bem-vindos ao Cubico Novo, aqui na TV Zimbo. Eu sou a Mel Gamboa e hoje trago-vos uma história que certamente vai tocar os vossos corações. É a história da família Eduardo. Foi Olga, a filha mais velha, que escreveu para nós, porque a mãe, viúva desde 1995, apenas com um negócio de venda de gelado de mucoa e água fresca, muitas das vezes consegue apenas ganhar 500 kwanzas para sustentar uma família de 5 pessoas. Venha comigo conhecer a história desta família no bairro Golfo 2. Já cá estamos no bairro do Golfo 2, mesmo frente à casa da família Eduardo. Quem será que cá está para receber a surpresa do Cubico Novo? Somos nós! Bom dia! Bom dia. É o Cubico Novo na sua casa! Olá, Cubico Novo! Ah, lá, lá, tudo bem? Então, está contente, Dona Macontima? Estou muito contente. É assim que se chama, não é? Estou a dizer bem o seu nome. É o meu nome, sim. Que alguém escreveu uma carta aqui na sua família. Quem foi? Foi minha filha que escreveu isso. Pode chamar essa sua filha e todo o resto da família? Sim, estou pronta, sim. Olga, Gede, faz favor. Fico novo na minha aqui, nessa casa. Bom dia! Olga, por que que escreveu para nós? As necessidades obrigaram a escrever a carta. Necessidades? E que necessidades são essas? Como eu disse na carta, de preferência o Cubico Novo chegar mesmo em casa e ver a realidade das coisas. E ver a vossa realidade. Como é que chama o rapaz? Gede. E que dificuldades são essas que a tua família está a viver? As dificuldades são tantas mesmo, com a minha mãe disse. Como é que tem sustentado os seus filhos? O gelado, primeiro comecei na água fresca, depois vim já no gelado, agora estou na escola aí. Então a senhora Macontima é vendedora? Sim, faz sim, venda, sim. É assim que tem sustentado a família? Sim, sim, sim. Estás contente de ter aqui o Cubico Novo? Estou muito feliz, nem sei como expressar a minha alegria. E posso saber o que é que vocês querem mudar? O quarto do meu irmão e a sala. E podemos conhecer esses sítios todos? Sim, podemos. Pode ser? Podemos entrar? Sim. Vamos aí tentar. Vamos. É um benção. Está mais calma, Olga? Estou mais calma. Muito bem. Aqui a senhora Macontima também tem passado muitas vicissitudes, não é verdade? E o que nós sabemos, nós Cubico Novo, é que a senhora perdeu o seu marido e desde que perdeu o seu marido teve que sustentar uma família de 5 filhos sozinha. Passei muita dificuldade, muito, muito, muito mesmo. Vender água fresca, depois começou a vender gelado. Nem assim mesmo até, nem gelado mesmo até. Tinha uma febre e fui no hospital me falar para não começar a pegar mais coisa fresca, mas sempre tem que pegar. Apesar das dificuldades da mãe, vocês têm conseguido estudar. Temos o rapaz que já vai entrar para a faculdade, mas qual é a falta que te faz o teu pai? Eu como homem mesmo, cresci com carinho de mãe, não tenho carinho de pai. E a minha mãe, ele tem sido pai e mãe para mim. E eu como estou aqui, sinto mesmo falta de pai de vez em quando, mas não tenho como mesmo. Tenho que me habituar com isso, já há muitos anos. E Olga, tu chegaste a conhecer o pai? Cabeça. Nós temos muito pouco tempo para estar com a vossa família aí dentro da vossa casa. Temos menos de 48 horas. O que é que vocês esperam que a vossa vida mude com a nossa presença cá? Primeiramente, o quarto do meu irmão. O quarto da minha mãe. Eu gostava de continuar a conhecer a casa e continuar a conversar com vocês. Vou pedir então à Olga que escreveu a carta e à mãe para mostrar o seu quarto. Posso conhecer o vosso quarto? Vamos a isso. Já conversámos um bocadinho na sala e agora já me mostraram o quarto onde esta mãe, lutadora, batalhadora, costuma dormir, sim, não é? Costuma, sim, descansar. Sim. Como é que faz para gerir então, para continuar as suas vendas e continuar a pôr o pão cá em casa? Sim, fica daquela maneira, você, né? Fica nervoso talvez, você não tem nada, talvez penso já. Tem muito tempo falecido mesmo, trabalhava na dele.
Nós não faltávamos nada, esperando aquele tempo mesmo. Para contar o carro de ideia, até vir aqui trazer consumo, trazer tudo. Agora, nesse momento, esse, qualquer coisa, eu vou sozinho, também para ver aonde está sair o pão. Só Deus mesmo. Que momentos mais difíceis tiveram nesse processo todo, em que muitas das vezes as vendas dela não eram suficientes para pôr comida em casa? Quando a gente era pequenininha, era a coisa mais difícil mesmo. Mas já estamos já crescida. Sim, estamos vendo aos poucos. Qual foi o pior momento que vocês já viveram com a mãe, desde que o pai faleceu? Quando começamos a vender água fresca nos correios. Foi um momento mais difícil, acordava-me muito cedo, muito cedo. Acham que o vosso pai, onde lá está, deu-vos um empurrãozinho? Deu. Deu? Eu fico muito feliz em nome da equipa toda do Cubico Novo por vocês terem acreditado no programa e terem escrito para nós. Mas agora chegou o momento de eu vos pedir para vocês arrumarem as vossas coisas e deixarem esta casa para o Cubico Novo por mãos à obra. Está combinado? Está certo? Estão prontas para deixar a casa para o Cubico? Sim. Então pronto. Família angolana aí em casa que nos acompanha já sabe. É hora de continuar a olhar para este programa, mas para ver a mudança na família Eduardo. Continua conosco. Já foi embora e já deixou a casa para o Cubico Novo remodelar. Como habitual, temos a nossa equipa, a decoradora e o mestre de obras. Olá, bom dia, Sueli. Bom dia, estás? Mel. Onde é que está o nosso mestre? Oh, tô aqui. Oh, estamos no ar. Então, dá-lhe um mestre Moisés. Patamar. É? Para acalmar. Okay. Sim, senhora. Bom dia. Como é que estão? Bem dispostos? Bem disposto. O mestre Moisés estava a verificar algumas coisas. Temos aqui o projeto e eu tenho que avaliar primeiro outras coisas, não é? A eletricidade também não está bem em ordem, né? Conforme outras casas, costuma estar, mas esta casa também tem muitos problemas na parte elétrica. A pintura é a base fundamental. Sempre dissemos sempre isto. A pintura, toda a fachada completa, nos quartos, corredores, essa coisa toda, vamos ter que aplicar isso, todas essas cenas. Quero saber, do ponto de vista da decoração, em que é que pensaste, que cores imaginaste? Esta casa não vai ser diferente das outras. Vai mudar, sim, a mobília, as cores, mas nós vamos começar sempre pelo ponto principal, que é a fachada. Né? Fachada, vamos entrar para o quintal, depois vamos entrar para a sala. Na fachada, nós vamos pintar completamente. No quintal, vamos dar um aspecto totalmente diferente daquilo que eles estão habituados a ter aqui no quintal. Aqui na sala, nós vamos pintar, como o mestre já disse. E no quarto da mãe, Mel, nós queremos proporcionar um grande momento a essa senhora. A nossa intenção é deixar as suas felizes. Nós vamos mobilar o quarto da mãe, também vamos pintar. E queremos que realmente essa família fique feliz e por isso nós temos uma surpresa para esta família. É habitual termos surpresas, né? E no entanto, como tu sabes e todo mundo sabe, eu nunca conto as surpresas no primeiro dia. Pois bem, família angolana aí em casa, continuem a acompanhar este nosso e vosso programa Cubico Novo e continuem a viver essas emoções. Povo angolano, para ter cubico novo, é necessário trabalhar. Cubico Novo, o programa dirigido ao povo angolano. Meu povo, vamos embora trabalhar. Guerreiro da banda, muitos dizem que o trabalho não é nada. Mas sem trabalho, não é ninguém. O trabalho dignifica o homem. Pula da casa.
cama de manhã, guerreiro da banda. Vamos bombar, trabalhar para o futuro da manhã. Quando o trabalho é um prazer, a vida é bela. Quando o trabalho é um prazer, a vida é bela. Cubico Novo, programa do povo. Trabalhar. Para ter cubico novo, é necessário trabalhar. Cubico Novo, o programa dirigido ao povo angolano. Meu povo, vamos embora trabalhar. Guerreiro da banda, muitos dizem que o trabalho não é nada. Mas sem trabalho, não é ninguém. O trabalho dignifica o homem. Pula da cama de manhã, guerreiro da banda. Vamos bombar, trabalhar para o futuro da manhã. Quando o trabalho é um prazer, a vida é bela. Já passaram 24 horas de obras em casa da família Eduardo. Eu tenho a certeza que todos estão a fazer de tudo para que nada falhe. Como é tradição no nosso programa, nós realizamos o sonho pessoal. O desejo da senhora Macuntima é poder vender algo que dê mais do que simplesmente a venda de água fresca e gelado de Mucua. O que ela ainda não sabe é que um dos parceiros do programa deu um passo em frente. Veja as imagens. Programa do povo. Trabalhar é bom, cumbar é bom. Trabalhar é bom, cumbar é bom. Cumba bomba, salário vem no fim do mês. Povo angolano, para ter cubico novo, é necessário trabalhar. Cubico Novo, o programa dirigido ao povo angolano. Meu povo, vamos embora trabalhar. Guerreiro da banda, muitos dizem que o trabalho não é nada. Mas sem trabalho, não é ninguém. O trabalho dignifica o homem. Pula da cama de manhã, guerreiro da banda. Vamos bombar,
trabalhar para o futuro da manhã. Quando o trabalho é um prazer, a vida é bela. Quando o trabalho é um prazer, a vida é bela. Cubico Novo, programa do povo. Trabalhar é bom. O Cubico Novo da família Eduardo está pronto para a entrega. Temos aqui a nossa decoradora Sueli e o nosso mestre de obras Moisés para falarem-nos do processo de remodelação deste lar. Sueli, como decoradora, fala-nos deste processo de transformação do lar desta família. Nós começamos pela fachada, onde nós decidimos pintar com um tom diferente daquilo que são os tons que nós falamos aqui dentro. Lá fora há um tom muito vivo, nós preferimos trabalhar com tons claros lá fora. Entrando para o quintal, fizemos a mesma junção de cores e decidimos que o quintal também tinha que ser um quintal colorido. Pusemos plantas, o quintal agora já tem outro aspecto, é um bocado mais vasto do que aquilo que era ontem. A sala não tem muita informação porque é uma sala, vamos dizer, moderna. Sem muitos acessórios, sem muita confusão, há divisória assim da sala de jantar com a sala de estar, que isto é muito importante para uma sala. Entramos para o quarto da senhora, onde pusemos uma cama muito grande, onde a senhora pode se sentir extremamente à vontade. E não só, tinha uma surpresa para contar ontem, ou para contar hoje. Eu não sei se te conto, eu deixo as imagens mostrar. O que é que tu preferes? Vamos deixar a surpresa para mais tarde, para que os nossos espectadores continuem aí bem atentos e bem ansiosos, como deve estar a família. Mestre Moisés, quais foram as dificuldades encontradas nesta casa? Encontramos um inversor, que não estava em condições, e nós temos que verificar a parte elétrica em geral. O quadro principal, montamos alguns disjuntores, que tem a ver com a capacidade de casa. Eu acho que essa, não tem assim muita coisa para comentar, porque nós seguimos o projeto todo. Pois bem, eu não tenho mais do que dizer que não. Continuem conosco para vermos as surpresas para a família Eduardo. De entregarmos a casa à família Eduardo. Estamos todos ansiosos e tenho aqui os vizinhos. Boa tarde, vizinhos! Boa tarde! Eu agora vou fazer-vos uma pergunta, vocês só têm que responder a verdade. Quem é que nos viu chegar? Acreditam que desde ontem para hoje a casa dela está toda bonita e remodelada? Agora, sem mais demora, vamos pedir para a família Eduardo ouvir. Vizinhos, dêem um aplauso aí à família Eduardo, uma força! Boa tarde, família! Bem dispostos? Sim, bem disposta. Como é que dormiram? Dormimos bem. Antes de entrarmos, vamos abençoar esta casa que está completamente remodelada. Portanto, eu tenho o champanhe aqui do nosso patrocinador oficial. Mas para guardarmos este momento para a posteridade, nada melhor que uma foto em família. Esta foto que é o patrocínio do nosso fotógrafo Dan Serra. Olhem para ali e façam um tchau. Banana! Tchau. Eu vou pedir à família para vendar os olhos, por favor. Parece que está tudo pronto para entrarmos neste cubico novo da família Eduardo. Estão prontos? Você em casa, continue conosco. Vai, um, dois e tirem as vendas. Mamãe! Mamãe!
Família, já viram o vosso gerador novinho em folha? Já viram? Já. O ar-condicionado nem se fala, está logo aqui na cara. E as plantas? Venha para aqui. Senhora Macuntima, já viu a sua arca novinha em folha com uma dispensa completamente recheada? O que tens para me dizer? O amor é tudo para mim. Não tenho muita coisa a dizer, agradecer. Muito obrigada. Vamos continuar então a conversar lá em casa? Tá, vamos. Bom, lá em casa já estamos em casa. Vamos é para a sala. Essa sala onde a família vai continuar a reunir. Só que desta vez com mais beleza e glamour. Podem abrir. Mamãe! Nova, com presentes dos nossos patrocinadores, com decoração, teto falso, ar-condicionado, plasma novinho em folha. Muito obrigado, é! Quem é que gosta de café aqui na família? Gosto com leite. Gosta de café com leite? Gosto. Sabem que a partir de agora vocês vão poder tomar um cafezinho quentinho saído da máquina que nem nos restaurantes mais chiques. Sabem porquê? Vocês têm uma máquina de café que até uma peça de design que está aqui na vossa sala. Eu agora vou pedir para o Jed estrear a sua sala, o seu sofá, tudo bem? Porque eu vou com as duas senhoras conhecer um quarto. Senhora Macuntima? Sim. Como é que era a sua cama antes? Não vale a pena até falar. Abra os olhos! Isso é uma cama para a família inteira. Tá, tá muito bonito. Acho que aqui a menina só vai ocupar o espaço da mãe. Sim, vou. Mas olha, sabes uma coisa, Olga? Acho que isso não vai ser preciso. Porque esta casa tem cama nova e colchões novos para todo mundo. Todos os quartos receberam camas novas, mobília nova e pintura nova. Está a tua autoestima nesse momento? Está muito boa, está muito boa. Será que por algum momento na vossa cabeça vocês acharam que a vossa casa ficaria assim? Não, nem pouco. Agora vamos para as surpresas que se seguem. Vamos para o quintal e ver, afinal, que surpresas são essas que o Cubico Novo tem para a vossa família. Vamos então embora porque temos muitas surpresas ainda para ver e para oferecer a esta família tão especial que é a família Eduardo. Senhora Macuntima, já acredita que está na sua casa? Sim. Sem mais demoras, eu vou chamar alguém que gosta de cantar boas novas. Alguém que canta música espiritual. Vocês imaginam quem é? Aqui é a Mamita, a cantora de gospel. Ela que é a madrinha mais nova que este programa, o Cubico Novo, já teve. Como estás? Estou bem. Então, o que é que tu trazes para a família Eduardo? Eu trago para a família Eduardo que a camisola Mamazinga e a Mamazinga oferece um micronegócio. Sim, senhor. E um micronegócio que é de café, não é? Sim. Então eu quero entregar as t-shirts aos manos para eles vestirem já, para saberem que a partir de agora têm um micronegócio de café para poderem vender café aqui no bairro ou
começarem a fazer o empreendimento do negócio do café. Está certo? Podes entregar, sim senhora. Muito bem, negócio de café para a família Eduardo, não vender somente gelado de muqua e água fresca. Entrega outra t-shirt. Muito bem. Mamita, então, o que é que tu tens mais para nós? Eu tenho o computador da Onívia. Da Inóvia da Angola. Sim, senhora. Mas valeu. Tiveste muito bem. É a Inóvia da Angola que tu traz esse computador para a família Eduardo. Sim. Então, tá aqui, família Eduardo. Um computador novinho em folha trazido. Quem trouxe aqui a nossa querida convidada Mamita. Mamita, e o que é que temos mais para a família? Temos o impressor e os dois tintores da NCR. Sim, senhora, impressora e tinteiros da NCR para a família. Porque quem tem um computador precisa de uma impressora e a impressora não funciona sem os tinteiros. Muito bem, família. E finalmente... Temos... um cheque no valor de 15 mil kwanzas e a NCR é que oferece, não é? Sim. Oh, muito bem! 15 mil kwanzas em compras na NCR. Quer dizer que se vos faltar mais alguma coisa de todas essas ofertas, vocês podem comprar produtos suppliers eletrônicos lá na NCR, tá certo? Mamita! E que saco é este? Que surpresa é esta que agora aparece na tua mão? Trouxe o meu disco e a minha camisola e o livro Grande Esperança para a Família. Sabes uma coisa? Quem vai gostar muito, muito do teu presente porque gosta muito de música gospel é a senhora Macuntima. Vais lá oferecer a ela porque gosta, não gosta? Gosto. Sim, senhora! Ok. E agora vamos conversar um bocadinho sobre a tua carreira e sobre os teus projetos. Mamita, há quanto tempo é que tu lançaste o teu disco? 5 anos. Tinhas 5 anos? Eras bem pequenina. Quem é que te ensinou a cantar? O meu produtor. Muito, muito sucesso na tua carreira e continuas a cantar sempre assim tão bem. E família Eduardo? Sim. Gostaram da surpresa? Gostamos. Terminamos assim mais um episódio do Cubico Novo. Como habitual, realizamos sempre 3 sonhos. O sonho da remodelação da casa, o sonho pessoal e o sonho de ter uma pessoa famosa convidada aqui na casa da família contemplada. Se você em casa também gostava de viver as emoções que viveu a família Eduardo, então corra já para qualquer uma das lojas da DSTV com o nosso logotipo Cubico Novo e preencha já a sua candidatura. E acredite, a próxima família pode ser a sua. E não deixe de ver o nosso programa todos os sábados às 18h30 aqui na TV Zimbo ou então a reposição no canal dedicado a sapo.oo. Faça também like na nossa página do Facebook Cubico Novo e lembre-se de acompanhar sempre o nosso programa e acreditar nos seus sonhos. Até ao próximo episódio. Tchau, família! Pra lá, beijo! Terminamos assim mais um Cubico Novo, com a certeza de que fizemos mais uma família angolana muito feliz. Eu sou a Mel Gamboa e despeço-me de si, desejando que vocês corram também atrás dos vossos sonhos e sejam muito felizes. Bênção sobre bênção, orando a cada dia, meu Senhor. Bênção sobre bênção, orando a cada dia, meu Senhor.